lembrarmos. Irmão João Menegildo, tem um segundinho. Quero dizer também que vamos ter ordenação agora, no segundo período. E vamos lembrar só da leitura oficial, mas quando vier aquele Espírito de verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Irmão Hermenegildo, Hermenegildo, como é que é, hein? Irmão João Hermenegildo, Hermenegildo. Se eu falar umas três vezes, aí eu não falo mais. Segundinho, o senhor falou, né? Completar a questão de ontem. É o seguinte, irmãos, deu a impressão que eu fiz uma aplicação do diaconato no lugar do mestre, só isso. Então não é, é o mestre, e a conclusão era só isso, que o tato aplicado na mulher que tocou. E o sexto sentido que eu queria concluir, o sexto sentido é o centurião, que é a palavra falada, diga uma palavra e o meu criado sarará, que está acontecendo na igreja, a palavra falada na igreja, acontecendo os milagres. Deus abençoe. Não, esse aqui é sobre cicatrizes na vida de um pastor. Preste bem atenção nisso, os pastores. Então, por exemplo, o pastor Eliú recebeu uns tiros na perna, manca até hoje. Ele é igual Jacó, é o Jacó mesmo. Só não mudou o nome, né? Cadê meu Eliú? Está lá atrás. Foi lá para a perna da namorada dele. Ih, estava com saudade, né? É. Agora, meu Eliú, todas as vezes que você for batizar um membro na igreja, você tem que contar a história do tiro na perna. A causa dessa cicatriz. Todas as vezes, todos os membros que chegar têm que saber, se contar a história tudo antes de batizá-lo. Jesus falou por parábolas. Então, todos os membros que você for batizar têm que contar a sua vida todinha aqui. É assim? Casos a ser tratados, existe um ministério da igreja, os anciãos. Coisas que não são trazidas pelo próprio pastor, pelo próprio oficial, é uma coisa. Mas a que ele próprio traz é outra. Reúne-se os anciãos da igreja, conversa com eles. Aí então, porque senão todas as vezes que você for batizar tem que entrar na mesma ladainha. Explicar por que que ele manca. Foi assim lá no exército, coisa e tal, papapá, papapá, levei dois tiros, mas Deus me salvou. Vocês, quem tem entendimento, entenda o que o Espírito diz, amém? Agora, ordenação. Nós vamos fazer a ordenação, dar oportunidade para a ordenação, depois da palestra que o pastor Euclides Paro vai nos dar agora. Tem alguma coisa antes da palestra, irmão Royal? Nada mais a ser tratado? Tudo definido? Bahia, Salvador, retiro do Recanto, 18 a 23, Bahia, Salvador. É de junho, 18 a 23 de junho, retiro, Recanto. Julho, data 18 a 22 de julho. Interestadual em Ji-Paraná, Rondônia, nós estaremos lá no Interestadual. Hã? 25, 26, 27 de maio, no mês que entra. Tá bom para mim, tá? E Porto Alegre,
Setembro de 2002. Setembro de 2001. É, né? Ele não perde tempo. Setembro, data, já tem data? 7, 8 e 9 de setembro em Porto Alegre. Então tá bom. O negócio é trabalhar mesmo. Uma perguntinha aqui, irmão Royal. Por favor, gostaria de saber se é errado as irmãs usarem cabelos soltos. Será que as irmãs têm que ficar o tempo todo com os cabelos presos, principalmente depois de uma certa idade? Não, não existe doutrina sobre prender ou soltar o cabelo. Nós não temos doutrina sobre isso. Às vezes, até por uma questão de asseio, coisas, as mulheres prendem seus cabelos, usam seus modos. Isso é muito pessoal. É pessoal. O que não pode é cortar o cabelo. Uma cristã não corta seu cabelo. Agora, a questão de arrumar o seu cabelo, o irmão Brandon disse, você não te arruma parecendo uma mudana. Dentro do bom senso, da ética, acha-se ridículo esqueço o nome, não é bem sociólogo, não. É ridículo, às vezes uma mulher de uma certa idade ainda está com um olho tampado pelo cabelo, o outro olhando só por um olho, né? Parecendo uma jovenzinha de 17 anos, uma coisa assim. Quer dizer, eles dizem assim que fica ridículo, compreende? Mas doutrinariamente nós não temos nenhuma coisa na mensagem, na Bíblia contra isso. O irmão Brandon disse, não te pareças com uma mulher mundana. Ele não deixou uma moça cantar no coral porque fez permanente, porque tirou da boca da mãe, viúva, pobre, doente, para fazer permanente. Ele disse, eu não deixei ela cantar no coral por causa disso. Há uma coisa, um motivo atrás daquilo, né? Só essa, por hoje. Então, pastor Euclides, paro mais uma vez conosco. Vamos aproveitar. Bom dia. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo permaneça nos nossos corações. Creio que vocês já estão orando por mim. Vamos ler as Escrituras no livro de Efésios, capítulo 1, o versículo 16 ao 23. Não cesso de dar graças a Deus por vós, lembrando-me de vós nas minhas orações, para que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da glória, vos dê em seu conhecimento o espírito de sabedoria e de revelação, tendo iluminado os olhos do vosso entendimento, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória de sua herança nos santos. E qual a sobre-excelente grandeza do seu poder sobre nós,
os que cremos, segundo a operação da força do seu poder, que manifestou em Cristo, ressuscitando-o dos mortos e pondo-o à sua direita nos céus. Acima de tudo, o principado e poder e potestade e domínio e de todo nome que se nomeia, não só neste século, mas também no vindouro. E sujeitou todas as coisas a seus pés e sobre todas as coisas constituiu como cabeça da igreja, que é o corpo, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. Amém? Oremos. Senhor, que o Senhor me ajude mais esta vez, sabendo que este lugar não é comum, que este momento não é simples, mas que é um momento tão difícil, e o Senhor sabe como cuidar de cada um. Dê mais força para mim e também para os meus colegas, para me suportarem e para que o povo possa entender aquilo que o Senhor tem para cada um de nós. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Muito bem, assentados. É um estudozinho já de conhecimento geral. Todo mundo conhece esse círculo. O profeta ensina sobre o corpo, a alma e o espírito. Mas eu creio que cada um de nós toma uma ala, uma posição ou um ângulo daquilo que Deus tem para cada um de nós. Eu creio que todos os pastores dariam estudo sobre isso aí. E eu creio que tem até estudos mais perfeitos do que aquilo que eu estou pensando. Mas eu senti de mostrar desta forma. E as coisas veio cooperando desde o princípio com esse pensamento. Eu sinto bem quando começa alguma coisa que eu já trouxe de lá e vem simplesmente cumprindo, completando, complementando. Creio que Deus está nesse assunto e pode ajudar a nós. O mistério da vontade de Deus para com os eleitos antes da fundação do mundo foi em descobrir na dispensação da plenitude dos tempos todas as coisas, tantas as que estão nos céus como as que estão na terra, de tornar congregar em Cristo. Isso deve chamar a nossa atenção. Tornar congregar em Cristo. Por quê? Tornar congregar em Cristo. Nós já estivemos congregados em Cristo? Note-se bem, a vontade de Deus para os eleitos antes da fundação do mundo foi em descobrir isto na dispensação da plenitude dos tempos, tantos as que estão, as coisas que estão nos céus, como as que estão na terra, de tornar congregar em Cristo todas as coisas. Efésios capítulo 1, de 1 a 10, nós vamos pensar. Tornar congregar em Cristo. Agora no versículo 3 do capítulo 1 de Efésios, São Paulo disse que Ele nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. Tornar congregar em Cristo. Ser abençoados em lugares celestiais em Cristo.
são perguntas que vão entrando dentro de nós. E pensamos um momento aqui em lugares celestiais. Agora, não simplesmente em qualquer lugar, mas em lugar celestial. Nós estamos reunidos em celestiais. Isto significa que é a posição do crente. Agora, o profeta diz, se eu oro, e você ora, ou a igreja está orando, e estamos prontos para a mensagem, e todos temos reunidos juntos como santos, chamados, batizados com o Espírito Santo, cheios da bênção ou das bênçãos de Deus, chamados, eleitos, assentados juntos em lugares celestiais, agora, aí o profeta diz aqui, né? Juntos em lugares celestiais em Cristo. Juntos. Eu falei de outro jeito? É. Juntos. Isso. Agora o profeta, ele prossegue. Estou lendo a mensagem, depois eu dou o título dela, né? O profeta diz, somos celestiais em nossas almas. Nossos espíritos, vocês vão ver as divisões das nossas três naturezas. Os nossos espíritos nos têm trazido a uma atmosfera celestial. Ó, irmão, aí está você, atmosfera celestial. O que poderia acontecer nesta manhã, o profeta diz aqui à noite, nesta manhã, se estivéssemos assentados em uma atmosfera celestial, e o Espírito Santo movesse em cada coração, não mente, porque a mente está, todos nós estamos com Jesus, o Espírito Santo na mente. Todos nós entramos aqui pensando em Jesus, estamos, e que é uma coisa diferente. Ele diz, o Espírito Santo movesse em cada coração que foi regenerado e se tornou uma nova criatura em Cristo Jesus. Todos os pecados estão sob o sangue, em perfeita adoração, com nossas mãos levantadas para Deus. E também os nossos corações assentados em lugares celestiais em Cristo Jesus, adorando juntos. Confronto com Josué, parágrafo 92. Ele nos elegeu nele, e eu sempre digo o parágrafo após a leitura, vocês vão entender isso. Leio primeiro, depois eu cito o parágrafo. Às vezes você está com a mensagem aí, mas eu estou lendo outra coisa, passou. Confronto com Josué 92. Ele nos elegeu nele antes da fundação do mundo. Efésios capítulo 1, verso 2. Antes da fundação do mundo, o atributo da nossa alma estava lá. Jó 38, Deus disse isso para ele. Deus disse para Jó. Quando Jó se maldizia, reclamava do seu tempo, da sua estadia, do seu quadro humano aqui, Deus lhe deu uma prensa. E perguntou para ele aonde ele estava quando ele estava começando a formar o mundo.
E nós aprendemos que foi a nossa alma que Deus criou primeiro. Logicamente, aprendemos isso através do profeta. A Bíblia parece que não precisa muita revelação para chegar ali e entender que aquele assopro que saiu da boca de Deus era antes, Deus era antes daquele homem que ele fez do Espírito e fez da massa. E o profeta trouxe essa revelação para nós. Convém cumprir a justiça, parágrafo 14. Já logo que foi chamado, a atenção, Deus chamou a atenção dele nisso, ele logo teve a revelação. E ele disse: sei que o meu Redentor vive. Nossas almas foram criadas antes da fundação do mundo. Quando Deus criou o homem em sua própria imagem, o espírito do homem, ou melhor, o espírito de homem, não um homem à sua própria imagem, mas o homem à sua própria imagem. Essa definição de artigo, ela tem muito que ver com a revelação da palavra em cada um de nós. Então, ele os fez macho e fêmea antes que jamais tivesse um homem no pó da terra. E gostaríamos que tivéssemos uma chance neste dia para tomar nosso tempo e voltarmos atrás com aquilo e somente veja como Deus. Agora, está no meio do curso. Mas quando você vê isso, vem adequadamente com o curso. Quer dizer, quando nós descobrimos, quando nós começamos o Evangelho, quando nós começamos a aprender, nós parece que vemos Deus no meio do curso, no meio do plano. Mas quando a revelação penetra e entra dentro da nossa alma, nós já entramos no cumprimento do curso, no fim do curso. Potencialmente, é lógico, porque o arrebatamento já está. Quem será arrebatado, já está arrebatado. Como Deus, já no princípio, o que ele fez lá? Como ele moveu-se até a terra? E como ele fez o homem à sua imagem? E então Deus virou-se e estava feito a imagem do homem para redimir o homem. Estado físico, parágrafo 27. Antes de haver um espírito lá, havia a sua alma. Coisas que hão de ser, parágrafo 113. É lógico que aí nós vamos observar que não podemos fazer uma controvérsia com o profeta, porque o profeta explica coisas que só depois que nós sabemos uma que nós entendemos a outra. Que ele não crê na pré-existência da alma. Quer dizer, eu não creio, porque existem religiões que crêem na pré-existência da alma. E o profeta não crê na pré-existência da alma e nós também não cremos. Mas isso é tão fácil que o atributo é a gene. E se não tiver a gene, não tem o ser. É lógico que a gene sem o ser, sem o sujeito, ela não progride. Mas tem que ter a gene. E se eu estava lá, se eu estou aqui na Terra hoje, eu estou aqui há 6.000 anos atrás, como matéria. Eu estou há 6.000 anos atrás como matéria. E qualquer um de nós estamos aqui há 6.000 anos atrás como matéria. Porque o pó que levantou lá e que saiu esse corpo e sangue é aquele mesmo pó que nós somos chegando até aqui. Ela é uma matéria. Então eu estava aqui há 1.000 anos. É onde o profeta começa a mostrar que nós estávamos lá em Jesus, no corpo, no Calvário. Agora, se nós estamos
na matéria, nós não somos somente uma matéria, nós somos um ser vindo do céu também. E se nós estamos em processo pequeno, há 6.000 anos atrás, na matéria, aqui, correndo nos lombos de Adão, nós também estávamos no abstrato, no pensamento de Deus, correndo nele. Por isso que nós alegramos quando ele disse lá em Jó. Nós alegramos com ele lá. Nós estávamos ali. Isso leva a nós ter uma firmeza de que nós não precisamos lutar e desesperar e se sacrificar e fazer tanta coisa, tanto desaforo, para nós voltar para lá. Porque se nós viemos de lá, nós vamos voltar para lá. Não é verdade? Então veja bem. Veja bem, eu li o parágrafo 27, estado físico. Agora, antes de haver o espírito, havia uma alma. Foi onde eu expliquei esse assunto. Coisas que hão de ser, parágrafo 113. No parágrafo 32 da mesma mensagem, coisas que hão de ser, o profeta disse: o gens de sua vida espiritual estava em Deus. 32. O gens de sua vida espiritual estava em Deus. Se nós temos um gens natural, que fez nós estar aqui, de tataravô para avô e para pai, para estarmos aqui, nós também temos um gens espiritual que veio do nosso Pai Celestial. Então sua alma é a gene vinda de Deus. Liderança, parágrafo 165. A alma do eleito, ela geme. A alma do eleito, aquele terceiro homem. Hã? Liderança de Goiânia. Eu esqueço de marcar aqui, mas agora veio na mente que eu estou com ela aí na pasta. Parágrafo 165. A alma do eleito, do eleito. Nós temos que fazer umas certas observações. Geme, querendo ser revestido. Porque esses dois... lá, esses dois círculos de fora é que está segurando esse círculo de dentro, esperando a redenção do nosso corpo. Romanos 8, verso 23. Sabemos que é momentânea a nossa tribulação, porque nós sofremos muito mais do que os ímpios. Milhões e milhões de vezes nós sofremos mais que os ímpios. Porque os ímpios não descobrem, neles não tem a descoberta de que eles vieram da eternidade e têm que voltar para a eternidade. Eles nasceram aqui, usufruem aqui, e Deus falou isso para Davi: não inveja eles, que eles têm os bens deles aqui. Mas o eleito sofre demais. Demais, demais, porque ele está preso no tempo e ele não é do tempo, ele é da eternidade. O sofrimento está aí. E aquilo geme, a sua carne, o seu espírito. E a sua alma é que está dizendo. Então sabemos que ela é momentânea, mas ela produz para nós um peso eterno de glória muito excelente. Segundo aos Coríntios 4, 17. E o importante é que é a alma que saboreia a palavra. Não é o seu espírito, não é o seu corpo, é a sua alma. É ela que saboreia a palavra.
mensagem não sabeis, parágrafo 166. É a sua alma que imagina a nova Jerusalém. É ela que conhece os céus. É ela que veio de lá. É ela que quer voltar para lá. É ela. É ela que sabe. E é ela que sabe que você é redimido. Ou melhor dizendo, que você é redimível. Ela sabe que você é redimível. Ela sabe, por isso em Provérbios 23:7, Salomão viu isso, ele disse: como a sua alma imagina, assim é. Ela sabe. Ela sabe, por isso ela luta com o seu espírito. Ela luta de todas as maneiras, de todos os negativos que você tem, que você passa, que você atravessa, morros, descidas, buracos, abismos. Mas ela, de vez em quando, caladinha, ela diz: nós temos que voltar, nós temos que voltar, nós temos que ir para a eternidade, nós não somos do tempo, nós precisamos voltar. E aí ele remói o seu corpo, remói o seu espírito, bate, surra, faz tudo quanto é coisa, depois diz: não, eu prefiro seguir assim mesmo, eu vou seguir assim mesmo. Agora, ela tem saudades. Agora, nós sabemos que temos duas faculdades. E o profeta chega a dizer: faculdades mentais diferentes. Uma está na sua cabeça, através do seu cérebro, e outra opera no seu coração, através de sua alma. Seu espírito e sua alma. Então ele quer dizer: a mente é o espírito. Vamos fazer figurativo, porque senão, se não fosse explicar isso aí, vai longe. Então, porque o profeta diz: seu espírito e sua alma. Então, seu espírito, seu pensamento, da mente, o seu espírito, e o seu pensamento, lá do coração, a sua alma. Muitas vezes eles estão em desacordo. Quando a cabeça parece dizer algo, a alma discute aquilo, se não é correto. Mas quando isso entra na alma, a cabeça também parece retroceder. É a guerra que Paulo aplica como carne e espírito. Véu adentro, parágrafo 85. Vamos tentar explicar isto em ordem, para entendermos a parte intelectual da mente e a parte intelectual da alma, que está no coração. Vamos dizer o QI da mente e o QI da alma. Eu creio que eu não vou fazer controvérsia com qualquer outro. Quero pedir até com o irmão, o psicólogo aqui, como é o irmão? Como é que chama? Hã? Sérgio. Ou seja, lógico que se eu tiver alguma coisa errada, o irmão Sérgio vai me orientar depois. Mas eu estou crendo que eu não vou fazer nenhuma controvérsia. É lógico que eu vou fazer aplicações, que a ciência é completamente diferente. Então, veja bem. Ainda existe, o profeta disse, duas fases na alma: antes e depois da redenção. Nós temos uma fase, o nosso QI da alma, ele tem uma fase antes da redenção e tem uma fase depois da redenção. Como o nosso QI mental
tem uma fase na nossa meninice e uma fase no nosso amadurecimento. Agora, porém, tem almas que não são redimíveis. Então, ela prossegue sempre com uma fase só. Deus, no princípio, era a vida, o eterno. Nele se encontrava atributos, e esses atributos tornaram-se verbos. O verbo tornou-se carne, Jesus o Redentor. E redimir significa trazer de volta. Para ter que trazer de volta, teve que existir um lugar de onde ter trazido. E assim é. Que veja, você, as pessoas nunca poderão todas ver isto. Não estavam todas as pessoas no pensamento de Deus. Essa é a questão, de uma alma ser redimível e outra alma não ser redimível. A redimível é aquela que veio, ela tem que voltar. Mas o profeta que está dizendo isso, na mensagem do Poderoso Deus, página 10. O Poderoso Deus revelado entre nós, página 10. Ele diz assim, veja que vocês, as pessoas nunca poderão todas ver isto, porque as pessoas não estavam todas no pensamento de Deus. Ainda o profeta está vendo? Há dois tipos diferentes de cristianismo, e parece estranho, mas eu não diria dois tipos diferentes, mas eu diria duas fases diferentes. Seria uma palavra melhor para falar, duas fases no mesmo cristianismo, mas duas fases disto. Uma é a concepção intelectual, mental, do que Deus disse em sua palavra, e a outra é através, ou melhor, uma é a concepção intelectual, mental, do que Deus disse em sua palavra e de Jesus Cristo através do conhecimento. E a outra é uma experiência experimental, porque se vocês notarem lá o provérbio 7, o provérbio 23, 7, o que a sua alma disser é porque ela tem experiência. Ela veio de lá, por isso que ela quer voltar para lá. Você nunca quer voltar para um lugar que você nunca foi. Você nunca terá saudade de um lugar que você nunca viu. Você tem que ver algum lugar para ter saudade. Quando eu ouço aquele hino, saudade da Jerusalém, é que lá não é para todo mundo. Tem gente que não tem saudade, ele nunca esteve lá. Ele nunca esteve lá. Mas quando a sua alma vibra e ela diz, eu tenho saudade, você diz, ah, aí você para o homem de fora e diz, mas eu nunca fui lá. Aí o seu espírito começa a imaginar, mas será que isso não é ideia dos homens? Mas a sua alma diz, não, mas eu tenho experiência lá, eu estive lá, eu sou de lá. E a experiência vivida do Evangelho é aquela que vence todo tipo de barreira. Todo tipo de barreira. A experiência profissional não tem medo de barreira. O profissional não tem medo de problemas, de dificuldades. Uma vez eu vou contar uma experiência. Eu fui pintar uma cozinha de hotel. A cozinha estava toda manchada, carvão, era aquele tempo de carvão. E depois passaram o cal e aquilo virou uma coisa, e o camarada falou assim, nunca existia um pintor que chegasse aqui e pintasse, então você pode deixar manchado mesmo, gordura preta com carvão. Eu disse, eu nunca gostei de entrar num lugar e sair, deixar a coisa mal feita,
Pode até acontecer que eu vou fazer muitas vezes, tenho feito, mas nunca gostei de fazer. Fiquei preocupado com aquilo, falei, mas não é possível, nenhum pintor nunca, daquele fez fulano, fez cicano. Pois eu vou dar jeito nisso aí. Se você der jeito, eu vou te dar uma groja. Fui lá e arrumei, e saí, ficou todo pintadinho. Né? Quer dizer, o profissional, ele não tem medo dos embaraços que vêm. A madeira está ruim? Não, eu tenho jeito, eu tenho ferramenta para arrumar ela. Ou a terra está dura? Não, eu tenho ferramenta, eu tenho meio. Por isso que Deus não está preocupado em quem vai se perder, não. Deus sabe que os que são dele não se perdem. Ele não tem medo, nós é que estamos com medo. Nós é que estamos amedrontados, será que fulano vai ser salvo? Será que ciclano vai ser salvo? Não, se a sua alma diz que você estava lá, você vai estar lá. Você é redimível. Então essa leitura que eu li da experiência experimentada, diz que uma é a mental, conhecimento, e a outra é uma experiência experimentada de Deus, que Deus tem dado ao homem no seu coração, é véu adentro 79. A maior parte da nossa fé é mental, e é isso que está atrapalhando. É isso que nos atrapalha. Por ouvir a palavra através de bocas, vem, entra nos nossos ouvidos e vem para um conhecimento mental. Então, todo conhecimento, ele entra, pega o olho, está certo aqui? Todo conhecimento entra no corpo. Irmão Lucas, me permite, ele é cego, mas ele não é surdo. Ele ouviu a palavra, e a fé vem pelo ouvir. E se existir um surdo, e ele conhecia aqueles sinais, como chama? O Braille? Por sinal também, se ele é um redimível, pelo sinal ele vai entender que a alma dele tem que voltar para lá. Ele aceita. A Bíblia diz que nem os loucos errarão o caminho. Isaías 35 diz que é um alto caminho. Ele não é um caminho baixo, ele é um alto caminho. Ele é um caminho que não se alcança pelo espírito, pelo pensamento. Ele é um caminho que se alcança pela alma, porque como um louco tem fonte para discernir pensamentos, se ele é louco? Mas o intelecto da alma dele sabe que ele tem que voltar para lá. E ele entra na igreja, ouve a palavra, chega ali fora, ele taca a pedra na vidraça dos outros, ele vai preso, a polícia bate nele, ele volta aqui, entra na igreja, glória a Deus, amém. Ele vai lá, bebe, cai, ele não tem equilíbrio na mente. É por isso que se admira quando o profeta diz, o meu irmão, que embriagava, eu vou ver ele do outro lado. Ele já diz, mas como? Então, sim, a alma que é redimível. Se ele não tem condições no equilíbrio do espírito, mas a alma não vai deixar ele aqui de espécie alguma. Deus não faria isso. Os filhos dele, nenhum se perderia. Nenhum. Então a fé vem pelo ouvir. Ela entra no corpo. E ela passa a ser mental. Ela é mental. Mas logo ela vai descendo. Veja bem. Agora, aonde diz que a maior parte da nossa fé mental é o Nomes Blasfêmia, parágrafo 19. Agora, isto passa por um processo na mente, um processo que entra em primeiro lugar na memória. E a coisa mais pesada que nós temos no espírito, ou vamos dizer, a coisa mais cruel que nós temos, não seja essa maneira de expressão, mas vocês entendem o que eu quero dizer, é a memória. A nossa memória, ela é uma escada.
E logo que vem do ouvir, o primeiro degrau é a memória. Ela entra na memória, e nós temos coisas na memória, que é desde o ventre da nossa mãe. Porque lá dentro não tem o Espírito, mas lá Deus já está concluindo os sentidos para quando o Espírito, quando a criança sair, já sair com os sentidos adequados para o Espírito tomar posição. E ele vai só descer na consciência quando a criança tiver 7 anos, que é o QI normal. Então, ele entra e fica aqui na memória. Nós temos coisas que nós sofremos hoje, danos, que está gravado na memória, e que você diz, mas que coisa, que é isso, eu não tinha isso. Sua mãe brigando com seu pai, e você no ventre, sua mãe maldizendo a sua gestação, e você ouvindo. Você já é um maldizente, você é um maldito desde o ventre da mãe. E isso está na memória. E aquela alma é eleita. E a memória, ela é tal como um computador. Ela tem a quantidade de bytes. E aquela quantidade de bytes, aquela alma eleita. Aquela alma eleita. Muito embora, nós não vamos juntar as duas coisas, porque a criança, mesmo qualquer criança é salvo, mas nós estamos falando do eleito, vocês entendam isso, foi bom, irmão, me chamar a atenção. Porque toda criança, até chegar aqui na consciência, ele é salvo. Agora, eleito é outro assunto. Porque o salvo, ele pode ser salvo até por um copo de água, por uma ajuda que ele dá para alguém, é uma coisa diferente, é uma coisa extra que Deus deu oportunidade para todos se salvar. Mas a eleição não. A mensagem é coisa além do natural. A mensagem, eu chego a pensar, irmão, que a mensagem é além da graça. Ela chega a ser além da graça, porque graça nós temos pelo homem de fora, mas pelo homem de dentro nós temos eleição. Não desfazendo do sentido da graça. Vocês estão entendendo bem isso que eu quero dizer? Não é verdade? Vocês estão bem entendendo? Não vão se entender mal. Eu não estou desfazendo da graça, mas eu até concordo, na minha maneira de pensar, que a graça é para o homem de fora, é para o Espírito, mas do eleito. Mas aqui dentro é decreto. Decreto, é Romanos 8. Deus conheceu você antes, e por isso ele fez um decreto, e te chamou, e se ele chamou é porque ele tem requisitos para deixar você santo, puro, livre de qualquer ação, a hora da entrada da eternidade, ou do retorno da eternidade. Saímos da eternidade, entramos no tempo e vamos retornar à eternidade, perfeitinho como nós estávamos no pensamento dele. Esse é o processo dele. Então veja bem, nós passamos por esse processo. A palavra entra no ouvir, do ouvir ela vem para a mente, que é para o espírito, ela entra na memória, da memória vem a imaginação, o afeto, o raciocínio e a consciência, que é o último. Esses são os sentidos do Espírito. Mas nós vamos fazer uma figura, um figurativo, dos sentidos da noiva. Não vamos tirar o corpo humano nosso, a individualidade, mas vamos colocar paralelo com o corpo da noiva que está sendo formada também. Então, nesse caso, eu sou um braço, você é uma perna, o outro é os olhos, o outro é o nariz, o outro é outro sentido, todos os sentidos fazem parte, são mesmo abstratos, mas são partes. Então, vamos fazer uma figura. Agora, a ciência, ela diz que a âncora da memória, ela é mais sensível. A intensidade da emoção do que a intelectualidade.
Quer dizer, se vocês notarem, nós estamos muito mais sensíveis ao sentimento de misericórdia, mesmo sendo misericórdia, do que a própria ação da misericórdia. O sentimento é a emoção. Você vê um irmão, uma pessoa lá sofrendo, o coitadinho do irmão está sofrendo, ele está passando fome, ele me chora junto, mas você não tem coragem de pegar o dinheiro e dar no bolso para comer, para dar comida. Quer dizer, você tem emoção, mas não tem inteligência, não tem ação. A emoção, ela está dobrando nós. A emoção está dobrando nós. Ela está levando nós a dizer, eu sinto Deus, eu sinto Deus, eu sinto Deus. Você não está sentindo nada. Se você não deixar isso entrar na alma. Para vocês notarem a diferença da emoção, quando morre uma velhinha, as irmãs me perdoem. Eu sou obrigado a falar certas coisas. Mas quando morre uma velhinha, bem velhinha, ninguém chora muito. É verdade? Não é verdade? Hã? É, descansou. Agora, eu creio que eu não estou fazendo isso por uma graça, né? Agora, a maioria das pessoas, eu não digo total, mas a maioria das pessoas vão num velório para chorar. Tem vontade de chorar. Então, às vezes vem o comentário, e como é que estava lá o povo? Estava lá... Não, nem fizeram isso aí, nem estava aí, que nem diz o Xim. Né? O meu menino fala, nem está aí, nem estou aí. Então, nem estava aí. Aí, certa vez morreu uma velhinha, e todo mundo tranquilo, calmo, na maior tranquilidade, morreu a velhinha, descansou. E dali a pouco chega um menino chorando desesperadamente. Esse menino chorando, e era o netinho da velhinha. E esse menino chorava, chorava, e aí todo mundo começou a chorar. E chora, e chora, e chora, e chora, e aí o velório virou um pânico. E teve alguém que quis melhorar a situação do menino. Meu filho, mas você não precisa chorar tanto, porque ela já estava velhinha, doente, tanto tempo. Ele disse, não. Não, ela estava velha, mas eu ia na escola nela, eu ia buscar pão para o meu pai nela, e aí, mas, quer dizer, mas aí só houve uma parada, mas por quê? O que é isso? Eles estavam chorando sem inteligência, eles estavam chorando por emoção, por ver o menino chorar, pensando que era da velhinha, mas o menino estava chorando por causa da bicicleta, que tinha... O caminhão tinha passado em cima. Tinha estragado. Quer dizer, são coisas que emocionam, não é verdade? Você vê uma criança desesperada chorando, sem saber o que é. E uma das coisas que nós fazemos muito, nós choramos muito sem saber o fundamento. Quando você vai saber o fundamento, você diz, eu não devia ter chorado então. Né? Eu chorei tanto, eu não devia ter chorado. Parece que isso é uma crítica até para mim, que eu sou um chorão, né? Mas vamos lá, eu quero levar nós em outro sentido, não é isso não. Não é o sentido do sorriso, mas veja bem. Então ali está... O Espírito dentro do homem, nesta segunda esfera. Esta segunda esfera tem a memória. Esta memória, ela prende, ela tem uma âncora, que na realidade ela é sensível à emoção e fecha-se à inteligência. Ela fecha... Se você está chorando, você nem pensa. Você já viu quando tem um problema na sua casa, que tem alguém em desespero, se você tem medo para orar?
não tem, a pessoa arranca o outro lá da cama, vamos para o hospital, corre depressa, vai. Você não tem, a sua mente entra em pânico. Você não dá lado para a sua alma. Difícil mesmo, mente uma pessoa quando tem um problema, um pânico, ele entra na calma, nas águas tranquilas e vai lá no quarto e diz, Senhor, meu coração. Você já reparou? Nós estamos mais mentais ou não estamos? Bom, agora você diz, mas isso é difícil. Não é difícil, mas não é impossível. Então a nossa memória, nós temos choros, lágrimas, problemas que nós choramos porque está gravado na memória. Desde tempos passados, e quando chega a mesma circunstância, então a memória é, como que eu digo aí, gente? Ela solta, ela libera. Isso, ela libera os bytes daqueles caráter que está gravado ali. Não ela liberar, você vai sentir o mesmo sentimento que você sentiu lá no passado. Então você está chorando para mim, mas o sentimento não é totalmente por mim, é por aquele que ficou lá no passado. Vocês estão entendendo isso? Isso é um pouco difícil para entender. Eu creio que o irmão Sérgio deve estar entendendo isso aí. Cadê o irmão Sérgio? Olha, ó. Então vamos supor, aconteceu uma coisa, um acidente lá 30 anos atrás, ele está gravado na sua memória, ele está preso, a memória não solta para você arrazoar que aquela pessoa já foi, não tem retorno para aqui nessa vida, e que você deve esperar ele do outro lado, ela não tem, então ela fecha, e quando acontece outro assunto, com aquele mesmo caráter, vamos supor, comigo, aí você não vai chorar, você chora e se desespera. Se for analisar a memória, você não está chorando por mim, você está chorando por aquilo que foi 20 anos atrás, acontecido com você, volta ao mesmo os mesmos bytes soltam os mesmos caráter. Então aquilo não tem vantagem, aquilo definha, aquilo diminui o espírito, porque a nossa memória precisa de coisas novas. E a memória do computador, eu não sei, mas parece que não tem retorno. Tem preencher, apagar e voltar outra vez a memória? Não sei, tem? Não sei. Mas a memória humana não tem retorno. A memória humana, você gravou uma coisa nela, ela fica gravada para o resto da vida. Esse negócio de psicoterapeuta, essas coisas, não tira nada disso não. Ele só vai lá levar você no ventre da mãe, você lembra disso, lembra aquilo, mas não te tira não. É por isso que tem coisa na mensagem que você não sabe por que o profeta fala. A memória, o único recurso de uma pessoa colocar, apagar os bytes passados, os caráter passado da memória, é colocando coisas maiores na frente dela. Vamos comparar que você escreveu no computador, porque o computador hoje é uma coisa geral, mais entendida, né? Que você escreveu no computador amor em letra miudinha, e depois do amor veio aflição em letra miudinha, em letra um pouquinho maior. Você escreveu amor em letra miudinha e aflição veio em letra maiores. Quer dizer, você fica mais gravado na aflição do que no amor, porque ela sempre aparece maior, a sua atenção sempre puxa para o maior. Então se você escreve depois lá na frente amor maior, a aflição vai ficar menor. Então você vai aparecer na tela sempre amor, aflição e amor. Aí você vai ver, a sua mente vai sempre para o amor. Então por que que o profeta diz assim, fale boas coisas do seu irmão? Fale boas coisas do seu irmão. Mas ele era isso, ele era aquilo, ele é isso, ele é aquilo. Deixa que tira aquilo da memória, deixa a memória para trás, põe letras maiores. Fale boas coisas. Que quando você começar a falar boas coisas, a sua memória libera outros pensamentos. E ela vai jogando para baixo. Ela vai jogando para baixo. Você vai ver que é uma escada. Você pensa mal de uma pessoa, dali a pouco você
Você está pensando mal de uma pessoa, daqui a pouco chega outra e fala bem dele, você já muda o quadro. Você já muda o quadro. Mas se você estiver falando mal de uma pessoa, chega outra e fala duas vezes mais, a letra maior, você fica feio, daqui a pouco você está com vontade de ir lá e bater nele. Mas esse camarada é ruim demais. Daqui a pouco você quer bater nele. E daqui a pouco você quer matar. Porque o mal vai acrescentando. E você fica com a memória cheia só de mal. Só o negativo. E a memória não pode. A memória é uma coisa. O que, que adianta você ter um computador com a memória cheia se você não sabe manusear e pedir no arquivo aquilo que você requer? Você tem um computador? Tem. O que, que você tem no computador? Isso tem demais, lá tem tanta coisa. Mas você não sabe manusear lá para pedir. Também está lá todinho, mas ele não sabe pedir. Então, vocês vão notar que a nossa memória é a pior coisa. Ela prende pensamentos de mulheres que leva a estresse profundo. Aquele irmão estava falando antes dos pensamentos. O maior problema de estresse, de ataque cardíaco, é pensamentos presos. Nós temos almas prisionadas, nós temos espíritos prisionados e nós temos corpos prisioneiros. É muito melhor você ter o corpo na cadeia e a sua alma livre do que você ter o seu corpo solto e a sua alma presa. Na cadeia, Paulo estava preso, mas a alma dele estava ultrapassando os limites. Ele estava nos céus. Vocês notaram isso? Os escravos, eles foram escravos. E eles não sofreram tanto como nós estamos sofrendo hoje. Nós estamos muito mais escravos dos nossos pensamentos. Nós pensamos mal de uma pessoa e batemos até que o mal daquela pessoa faça mal na gente. Você pode ver se pessoas de alta sociedade aceitam muita visita para doentes. Observa isso. As pessoas de alta sociedade, se ela aceita muita visita para doentes, eles não aceitam. Eles reservam. Porque cada visita que chega lá, ela dá um negativo para o doente. Hã? Fala boas coisas. Dá ânimo. Está morrendo? Canta com ele. Não entrar em desespero. A nossa vida não é aqui. Eu não sei se eu vou chegar ao final. Mas vamos prosseguir mais um pouco. Porque não é bem aí ainda que eu quero chegar, né? Então, veja bem. Nessa segunda esfera, esse homem, espírito, esse é que está sendo o maior problema para nós mesmos. Ele leva até a consciência. E parece que esta segunda esfera é o que é tudo para nós. Parece que o espiritual é tudo para nós. Orou no Espírito, cantou no Espírito, então você pensa que orar no Espírito é pensar em Jesus e orar no Espírito. O outro cantou no Espírito, só pensar em Jesus. Não, a coisa é tão diferente, que ela é uma matéria tão natural, que é como quem sabe nadar. Quem sabe nadar não fica parpando o barranco. Quem sabe nadar, às vezes ele está nadando num tantinho de água assim, ó, que ele não parpou o barranco. Dali a pouco ele bate o joelho no chão e fala, aqui está dando pé, que negócio é esse? Ele não parpa, né? Andar de bicicleta. Ela é natural. Gente, Deus não fez nós com tanto problema, não. Os problemas nós adquirimos nessas dimensões aqui. É lógico que são os espíritos que estão em volta de nós.
rodeia nós. Estamos numa dimensão que tem, ela tem contato com a quinta. E essa quinta dimensão é que está fazendo todo esse processo em nós. Todo esse desânimo, toda essa desilusão, toda essa insegurança. Por que insegurança? Então, os seus espíritos, e o profeta diz na mensagem Não Sabeis, no parágrafo 137, que mesmo nesta segunda esfera, esse espírito, agora vocês vão segurar uma coisa difícil, porque às vezes nós falamos, fulano não é crente, ele não é crente, ele fez isso, ele não é crente. Olha, é tão difícil isso, porque o profeta diz que nessa segunda esfera, você pode ter o Espírito Santo nela, é o Espírito verdadeiro, não tem falso Espírito Santo. Você pode ter o Espírito Santo dentro desse seu espírito, ouvir a mesma mensagem, jubilar na mensagem, ser da mensagem, caminhar na mensagem, e ainda está perdido, e na mão do diabo, como qualquer um ímpio, nesse homem. E esse homem segundo, ele é muito mais fervoroso do que o terceiro. O homem segundo, ele aspira, ele sabe que tem, só que ele não conhece. O homem terceiro, ele é tranquilo, porque ele sabe que tem, ele não aspira. Vê lá dentro. Você não fica desejando, ninguém, um eleito não deseja salvação. Não tem eleito que deseja salvação. Quem deseja salvação é porque não é salvo. Se você deseja uma coisa que você não tem. Mas o eleito, ele é salvo. Ele não precisa ficar apavorado. Eu não preciso mostrar para vocês que Deus está aqui em mim, só porque eu grito, pulo, choro, faço desespero, faço isso, e corro para lá e corro para cá. Não, não, não. A semente está lá dentro da sua alma dizendo, eu sou salvo. Tem gente que fica apavorado porque uns choram e outros não sentem nada. Eu já teve irmão chegar e dizer, irmão, como que é? Eu também sou salvo, eu sinto, mas eu não tenho uma lágrima para correr. E você chora, não, irmão, isso é um fraco da minha carne. Isso é um lado fraco do meu lado espírito, do meu espírito, do lado emotivo. Mas se isso não estiver lá no meu terceiro homem, não é o meu choro que vai me salvar, não. Não é o meu choro que vai me salvar, o profeta mostra isso. Então esses sentidos, eles aprisionam o crente. E o maior problema que temos hoje nesta dimensão é essa prisão espiritual chamada emoção. Que é o que? O que é o que? Maior do que o QI. Muitas vezes você sente que não é salvo sendo salvo, porque o seu emotivo, alguma coisa, alguém te falou, alguém te fez, alguma coisa que você acha que um cristão não devia fazer, e você diz, um cristão não devia fazer, eu não tenho nada com o que o outro faz, eu tenho com o que eu sinto, eu tenho com o que eu sou. Vocês podem notar que na Bíblia sempre exigiu o verbo ser, nunca o verbo estar. Eu estou com Deus, Deus está comigo. Isso é um figurativo que nós usamos, até não vamos contra isso, porque é um hábito que nós temos. Mas se nós for olhar a substância, não, a Bíblia mostra, eu serei contigo, eu sou contigo, eu sou o que sou. Paulo diz, Deus falou, eu sou. Deus não é, Jesus não é rei sem a rainha. Ele não será.
Deus não é Deus sem nós. Deus não é Deus sem nós, porque nós somos filhos. Filhos quer dizer sair do da gene dele. Então esses sentidos aprisionam, porque o Espírito Santo de Deus, no nosso espírito, ele só testifica que nós somos filhos de Deus. O Espírito de Deus, no espírito de todos o mundo, de todo homem, não é só do nosso não. No espírito ele só dá testemunho. Ele não dá certeza. Dá para entender isso que eu quero dizer? A Bíblia diz, o Espírito do Senhor testifica no nosso espírito que somos filhos de Deus. Ele só dá testemunho, ó, você é um filho de Deus, o Espírito. Agora a sua alma, quando recebe aquele recado do Espírito, diz, não, eu sou mesmo. Ela confirma. Aí o profeta mostra o postinho lá de dentro. O postinho lá de dentro diz, é, sou. Se você é, sou o que sou. Sou o que sou. Porém a alma, ela é a âncora. Então, esta âncora, é aquilo que falou nos dois, que nós ouvimos a mensagem ontem. Se vocês notarem aquela mensagem do pastor Adalto, aquela mensagem, ela leva nós a nos conformar com as perdas, com os danos. Veja bem, se Israel quisesse levar tudo que ele tinha lá no Egito, e veja bem, se Israel quisesse que toda a família acompanhasse, e veja bem, se Israel quisesse que todos os que passaram o Mar Vermelho chegassem lá, e nós às vezes estamos lutando por isso. Nós estamos querendo que aqueles que vão ficando, volta atrás. Gente, não cai uma folha do céu sem a permissão divina, nós temos que ser espiritual. Você diz assim, o pastor Eucristo está pregando aqui, vamos supor, daqui um mês o pastor Eucristo está lá na calçada. Diz, irmão, o pastor Eucristo pregou isso e está lá na calçada? Se erra para mim estar lá, eu vou estar lá. Porque é um tempo. Deus vê o nosso final. Ele vê o nosso fim. Você pode ver que quando Jesus estava lá na cruz, e eles estavam chorando por ele, ele repreendeu a emoção. Eles estavam chorando emocionado. Eles não tinham inteligência. Se eles tivessem a inteligência, eles ficariam ali, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, estamos salvos, o Senhor vai, ele vai ali, daqui a pouco ele levanta, ele já tinha ensinado que no terceiro dia ele ia levantar. Glória a Deus, ele vai ali, mas daqui a pouco ele sai, glória a Deus, glória a Deus. A Maria tinha que saber, ele nunca me chamou de mãe, agora por que eu estou chorando para esse filho? Ela não teve inteligência. Essa inteligência foi dada para nós, gente. Não era tempo da Maria ter essa inteligência, é tempo da noiva ter essa inteligência. É, coitadinha. Pois é, ela não teve, você vê que ela estava aplicando toda a emoção, chorando, e Jesus disse, não chorai por mim, chorai por vós mesmo e pelos vossos filhos. Chorar, quer dizer, ele estava mostrando o lado do Espírito, o lado da alma, enquanto elas estavam expressando o lado do Espírito. Agora vamos prosseguir mais um pouco. O profeta disse que nesta segunda esfera, ele disse, não esqueça isto agora, e verá que o Espírito Santo, o qual é a evidência inicial do Espírito Santo, agora, as pessoas podem viver nesse Espírito, dançarem no Espírito, eles gritam no Espírito, vão à igreja no Espírito, absolutamente podem ter o verdadeiro Espírito de Deus,
ungido sobre esse espírito e ainda está perdido e tão possuído pelo diabo como pode estar com esse espírito. Mensagem Não Sabeis, parágrafo 112. Agora é difícil entender, não é verdade? Porque com a mente você divulga o externo, e com a alma você divulga o interno. O intelectual mental vai averiguar a nossa vida externa. O intelectual da alma vai averiguar a nossa vida interna. Mas se o espírito é que controla o homem, ele que controla o homem, então, porém, a alma controla o espírito do homem. E quando ela é redimida, ela é controlada por Deus. Veja bem, a palavra dá o ultimato, o último assunto, o último absoluto. Ela entra, ela dá controvérsia, ela entra aqui, ó. A palavra entra aqui, é aquilo que nós ouvimos ontem. Você tem que deixar de coca, você tem que deixar disso, você tem que deixar daquilo, você tem que... É contra o controle de natalidade, laqueamento, todas essas coisas, ela está aqui, ela está cuidando disso aqui, ó. Quando ela entra mais dentro, ela vem naquelas imaginações que nós criamos barreiras para que nós possamos deixar a palavra entrar e seguir até a alma, porque enquanto a palavra não entra na alma, a nossa alma não é alimentada. Você pode ver que tem gente que vem na igreja e volta triste, volta vazio, volta aborrecido, volta pior. Por quê? Ele fecha. Não é o pastor que é culpado. Gente, tem culto que um pastor prega e 50 pessoas vibram e dizem: eu fui abençoado. E 5 pessoas dizem assim: meu Deus, eu não quero esse pastor de jeito nenhum, esse homem é carnal, esse homem é isso, esse homem é aquilo. Aí eu te pergunto: o que que é isso? Ele fechou, esses 5 fechou, a mesma palavra entrou. Mas aí você vem: mas como ele? É lógico que tem aqueles que são redimíveis e que são culpados do seu sofrimento. Porque a pessoa que a alma dele diz: eu sou do céu, ele não tem que dar ouvidos a pensamentos externos. Ele tem que dar ouvido àquilo que Deus está falando na alma dele: eu sou redimível. Pensamentos ruins você tem que expurgar, porque a sua alma retrocede, ela dá retrocesso de dentro para fora. Porque nós temos 2 tipos de pensamentos, vocês têm que entender isso. Nós temos pensamentos que entram no nosso coração, e nós temos pensamentos que saem do nosso coração. E a Bíblia mostra isso. Nós temos pensamentos que nós vamos levando de uma pessoa, e ela vai entrando na memória, no raciocínio, no afeto, vem na consciência, e você cria raiz de amargura. Você não pode nem ver aquela pessoa. Ela entrou, foi um pensamento que entrou. Tem pensamentos que saem. O mágico lá que São Pedro estava pregando, e ele se entusiasmou. Ele não estava até com tanta, para o nosso ver, parecia que não era tão mal, mas ele queria comprar de Pedro aquilo ali, aquele dom. E Pedro dizia: olha, esse pensamento mal sai do seu coração, você tem que pedir misericórdia. E ele não sabia pedir, então ele disse para Pedro: então vocês pedem para que essa praga não venha cair em mim. Ele reconheceu que ele não tinha condição, a alma dele não tinha condição de chegar. Você vê que ele tinha tudo no espírito e não tinha na alma. A alma dele estava em negativo. Agora veja, vamos prosseguir mais um pouquinho. Ali está o homem interior na alma. Este interior
é que saboreia a palavra. Sem considerações, ele saboreia a palavra. Sem buscar razões, sem buscar nada. Está isso na mensagem Não Sabeis, parágrafo 166. A alma busca a palavra, o espírito busca emoção. O espírito busca emoção e a alma busca a palavra. Porque o espírito governa o corpo, ele quer deixar o corpo feliz. Você sabia? O espírito governa o corpo. E o espírito quer deixar um corpo feliz. E não tem um corpo feliz sem emoção. Por que que tem lazer? Por que que tem isso, aquilo? Você está emocionado, é o espírito. O espírito busca emoção. Mas a palavra busca, a alma busca a palavra. Você pode ver que os denominacionais estão trabalhando no espírito. Eles só buscam emoções. Eles vibram, você vê um tantinho assim de palavra e o resto de barulho. Olha, é porque nós não temos tempo, senão, se o pastor Joaquim permitir, eu não sou avivalista. Eu não sou avivalista. Mas eu não vou fazer isso, só para vocês saberem uma coisa. Se nós tivéssemos tempo aqui, eu ia fazer 10 minutos de griteiro aqui para vocês. De movimento, de rolar para o chão. Você está entendendo? O senhor está entendendo o que eu quero dizer? Eu não vou fazer, não. Eu tenho capacidade para fazer, porque essa capacidade é de qualquer um. Qualquer homem faz um roleiro, um choreiro, um griteiro, o povo vibrar e gritar, e é espírito de profeta. Eu não vou fazer, porque o profeta diz que isso não é Deus. Totalmente não é Deus. É? Vamos chegar lá? Vamos chegar lá? Olha, então é difícil de entender. O espírito busca emoção. Você pode ver que todas as pessoas que são emocionais, ele fala pouco e grita muito. Ele dá pouco alimento. Vocês já viram festa? É fácil vocês entenderem. Vocês já foram em festa que são organizadas e são negociadas, quer dizer, vai fazer a festa, eu não quero fazer o arroz, feijão, então eu arrumo lá uma pessoa, uma firma lá para fazer. A firma é sábia. Sabe como é que ela faz? Ela primeiro começa a dar um pãozinho duro, aí vem uma outra coisinha lá, e você vai ficando, e o cheiro do churrasco tá que tá rachando lá. Aí vem outra coisinha, e vem vindo. Dali a pouco sua fome acaba. Aí pode vir a carne que você não come nem um pedacinho mais assim, carne... Coca-Cola. Vocês já viram isso? Emoção é isso, gente. Emoção, nós saímos alegres, nós vibramos, nós gostamos. É bom. O profeta não é contra a emoção, ele diz que todo cristão é emocional. Vocês vão entender que eu não estou radical. Eu não estou radical. Eu só estou dizendo que isso não é o total. Vocês estão entendendo bem? Vocês não vão entender mal, né? Eu não sou radical. Então veja bem, né? Tá. Agora veja bem, então o profeta disse que você, ele diz assim, ó, você gosta de ver o pôr do sol, e você para e observa o sol se pôr, e você chora, e lágrimas correm, isso não é Deus, isso é emoção, isso é algo que está em você. Você fica sabendo de alguém que está sofrendo, enfermo, ou alguém que está morrendo, você grita e chora, e isso não é Deus, isso é emoção. Não me diga, nós temos necessidade de um avivamento, ou de um reavivamento, uma salvação. Os pentecostais vão por aí. Eles fazem as pessoas ficarem emotivas e dizem que quando elas falam em línguas e recebem o Espírito Santo, e algumas delas vivem todos os tipos de vidas depois disso. Ouça, irmão, no dia de Pentecostes não foi assim. Eles nunca se fiaram em
escrevi aqui, em falar em língua, ou em qualquer outra coisa. Enquanto eles estavam ali parados, em algum lugar, em comum acordo, Deus desceu literalmente entre eles. Não tem coisa maior para o Espírito Santo tomar controle do que o comum acordo. Quando a gente não está concordando com uma coisa, é melhor calar. O seu calado é acordo. O seu silêncio é acordo. E um bom acordo, porque às vezes dali a pouco você entende. É um bom acordo. Não adianta, aí já é outro assunto, aí a memória dele está sendo carregada, né? Eles viram sobre cada um deles línguas de fogo pairando sobre suas cabeças. Deus estava ali. Não foi aceito isto pela fé, ou melhor, não foi aceito isto pela fé ou alguma emoção. Eles foram cheios do Espírito Santo. Então saíram e começaram a falar língua, porém primeiro eles se encontraram com Deus, e esse é o que é o problema hoje. As pessoas ficam emotivadas ou emocionadas e agitadas. Emoção não é Espírito Santo. O Espírito Santo é abrigar a Deidade. Suas palavras são as palavras dele. Eu lhes digo que nós necessitamos hoje é de uma chamada. Se vocês não entenderam bem o que eu li, porque eu gaguejei um pouquinho, é um verdadeiro sinal, 205, 206. É tudo isso que eu estou dizendo. Então, o que é emoção? Vamos perguntar agora, o que é emoção? A própria palavra emoção no dicionário deixa nós descontrolados. A própria palavra emoção. O que é emoção? Emoção é um motim. É um alvoroço do sistema nervoso. Tem motins, tem alvoroços emotivos em campo de futebol que eles se matam, morrem, pisoteiam. Estão emocionados, chorando. Tem motins em denominações. Por que que nós suportamos aqui 4 mil pessoas sem um movimento que venha dar problema, trazer dificuldade? Sem nenhuma desordem? Porque nossa emoção, ela é uma emoção da alma. Ela não é aquela emoção histérica da mente. A emoção da mente, ela exaustera, ela pula, ela grita, ela se bate, ela se quebra, ela se machuca, ela extravasa, porque ele não tem controle. E o da alma tem o controle divino pela palavra. Vocês estão entendendo? A palavra controla. A nossa emoção na palavra, ela se torna completamente diferente. Ela é uma emoção que te afixa, ela é uma emoção que te leva às alturas, ela é uma emoção que te mostra que você não é desse lado. Então, é um alvoroço do sistema nervoso. Todos os sentidos do espírito se reúnem em um centro com uma grande invasão da memória. Pode ver que quando está um alvoroço de emoção, aí você pensa no seu filho, você pensa na sua filha que está desviada, no seu pai que está desviado, no seu avô que está isso. Você pensa tudo aquilo, evade da memória coisas e sentimentos passados. Por que quando você está tudo bem, você não ora para o seu filho? Por que quando você está alegre, você não dobra o joelho e ora para o seu filho desviado, para a sua filha desviada, para o seu pai? Só a hora que você está em desespero é que você ora. Aí muda um pouco o quadro, não muda? Nós temos tempo agora, você tem tempo agora, e com a sua mente consciente, a sua alma consciente na existência da eternidade, em saber que você é eterno, em saber que todo o poder é dado, e você falar baixinho na sua alma, e o problema na sua casa ser resolvido,
porque o Deus eterno, Ele é eterno, Ele está aqui. E Ele está ali, Ele é onisciente, Ele é onipresente. Ele é infalível. Ele deu esse poder para nós. Muitas vezes na hora da emoção você não ultrapassa. Sua alma não alcança. Então veja bem. Deixa eu ver onde é que eu estou. Agora, ela solta a grande vazão dos pensamentos aprisionados entre muitas pessoas que encontramos onde emoções. Então, por que estamos emotivos que nós somos salvos? Porque vamos à igreja não significa que somos salvos. Não creia nesses espíritos sedutores. Um verdadeiro Espírito de Deus, uma vida, uma verdadeira palavra de Deus, é a verdade de Deus, a qual é a semente de Deus, ela produzirá Deus em sua vida, seja pio, santo e puro. Entre muitas pessoas encontramos emoções que se tornam tagarelas, caluniadores, toda espécie de coisas pecaminosas, e isto é ácido sulfúrico na igreja. O poder do demônio, espírito de homens e de mulheres que se encontram uns com os outros, tantas, e tentam mostrar que isto não é certo, que aquilo não é certo, e se você afugenta isso, 9 das 10 vezes será a própria pessoa insistindo que não está certo. Deus odeia a discórdia entre irmãos, sejam irreverentes, sejam santos, amem a Deus, fiquem ao lado, fiquem ao seu lado, contanto que você saiba que sua vida está pautada com a palavra, com pureza de coração, pureza de pensamento, amor para com seu irmão, tentando pelo melhor a edificar o reino de Deus, vestindo corretamente, vivendo corretamente, falando corretamente, indo em lugares corretos, então você poderá ter todas as emoções que você queira. Espírito sedutor, parágrafo 89 e 90. Porque também no terceiro homem, na alma, se reúne toda a emoção, se reúne a emoção da verdadeira revelação da palavra. Quando o último, ou melhor, quando é o tipo certo de emoção, o profeta diz, o tipo certo de emoção moverá sua emoção. Espírito sedutor, parágrafo 87. Eu já estou finalizando, creio que vai dar tempo, né? Agora, outra coisa que tem tomado lugar, e eu penso e creio que qualquer homem que teve uma experiência com Deus, ou uma mulher, é limitado em ficar um pouco emocionado. Eu somente creio nisto, isto é correto, mas sabem o quê? Eles têm adotado o sentimentalismo em lugar de batismo do Espírito Santo. Essa é a diferença. Essa é a diferença. Isso que nós devemos gravar bem, porque vai ficar muita gente pulando, o profeta mostra aqui, pulando, seduzindo, falando língua, chorando, e o rapto já foi. O profeta vai falar aqui, eu vou ler daqui a pouco. Preparando para o rapto com sentimentalismo, é advertir, ou melhor, é paralisar o espírito, para não deixar a alma receber a palavra. Quando o profeta chega a dizer numa mensagem, quando as virgens nessas saíram para buscar o azeite, aí que o avivamento vai se abrir. Aí é que nós vamos, nós não vamos. Aí é que a gente vai dizer, agora sim nós temos uma igreja. Porque a busca é maior do que a possessão. Hã? Vocês entendem esse dizer? A busca, meu Deus do céu, se eu souber que eu tenho que receber 10 milhões lá em Rondônia, eu vou de pé.
Não vai? Quem ia de pé aqui lá em Rondônia para buscar 10 milhões? Quem ia? Muita gente. Vocês estão com vergonha de dizer que ia. A busca é maior. A possessão a gente dá pouco valor. Muitos crentes ainda dando muito pouco valor pelo que nós temos. Gente, se nós cairmos em si e saber o que nós temos tido, a riqueza está nas nossas mãos, o poder está nas nossas mãos, o potencial, a realidade está em nós. O filho pródigo, quando caiu em si, sabia que ele estava bem. Ele sabia que ele estava bem. Ele tinha deixado. Gente, então a graça, quando ela fecha a porta, e que se busca, e que a busca do óleo, a busca do Espírito Santo, essa busca que eles estão buscando até hoje, vocês estão pensando que eles lutam um pouco? Eles oram 90 dias, 40 dias de joelho, tem crentes do joelho. A primeira coisa que eles perguntam para a gente, deixa eu ver seu joelho, se você ora. Estão buscando, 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 buscando. A busca é uma coisa terrível. E nós temos que ser ao contrário. Nós temos que ter a perca, a perca, a perca. Nós temos que perder. Eles buscam o do alto. E nós estamos perdendo o de baixo. Nós estamos embaraçados com o que nós temos embaixo. E eles estão embaraçados com o que eles não têm do alto. E esta batalha está muito travada, muito fechada. E nós temos que perder as coisas que temos embaixo. E sabendo que nós possuímos aquela que leva nós para o alto. Nós não estamos atemorizados. Agora, o profeta prossegue dizendo aqui. Isto é correto. Eu somente creio nisso. Isso é correto. Não sabem, não sabem o quê? Eles têm adotado o sentimentalismo em lugar do Espírito Santo. Eles simplesmente fazem muito barulho e não há nada naquilo. Viva tão santo quanto você é barulhento. Então estará certo emoções e algo estará bem. Exercícios físicos são pouco vantajosos. Mas os espíritos sedutores têm chegado sobre a santidade de grupos de pessoas e elas simplesmente se deixam baixar em quê? Porque podem gritar ou porque podem dançar, porque podem se emocionar. Espírito sedutor, parágrafo 86. O rapto virá. Se vocês quiserem ler aquele dia, voz, está na voz 25, parágrafo, a voz de Deus, escutando sua voz. Aqui está parágrafo 25 e 45, eu não vou ler isso. Porém a noiva já é o corpo, a noiva já é o corpo completo, a noiva não está dependendo mais de partes. Nós aprendemos naquela mensagem passada que já ligou o pescoço, nós estamos na era do pescoço, já ligou o pescoço com a cabeça, nós estamos. Então a noiva não depende mais de nenhum membro, ela não depende dos olhos porque ela já tem o vidente, ela não depende mais da boca porque ela já tem a boca, ela fala e ela já está ligada. A mensagem que eu li, eu não me lembro qual foi, mas vocês devem lembrar o culto a outra vez passada. Parece que é provando sua palavra. Então, ela já está vivendo o tempo do corpo completo e com os sentidos completos. A noiva não está com os seus sentidos incompletos. Nós não estamos vivendo mais por espíritos. Nós estamos vivendo pela alma. Nós não estamos vivendo mais por sentimentos. Nós estamos vivendo pela fé. Não é? É o sexto sentido. Ela é completa. Ela não está vivendo somente pelas emoções.
Isso não quer dizer que nós não temos emoções. Não está vivendo somente pelas emoções, mas ela está vivendo pela inteligência. Agora é hora da noiva aplicar a inteligência. Esta, ela está na era ligada à cabeça com o corpo. E não há mais nada que movimente o corpo. O corpo está completo. A última coisa que é a inteligência. E a inteligência não movimenta. Ela não tem movimento. E nós não temos uma inteligência própria. Nós já estamos com a inteligência dele, porque ele é a cabeça. Se nós já ligamos a ele, que a palavra falada é ele falando em nós. É nós falando, mas a cabeça é ele. É nós falando e ele pensando. E a inteligência? Nós não temos nenhuma visão própria, é a visão dele. Como pode um homem prever as coisas? Ele não pode fazê-lo, é Deus que faz. Ele mesmo está chegando a um lugar, e ele tem dirigido o corpo através de todo o caminho. Então o corpo completo de Cristo é revelado, na forma de uma noiva, que foi tirada do seu lado. Cristo revelado em sua própria palavra, 77. E ali o profeta mostra sobre os sentidos, eu não vou prosseguir, mas ele mostra sobre a inteligência, a era da inteligência. Essa inteligência é que tem que trazer discernimento para nós. Discernir o que é concreto e o que é abstrato. Discernir o que é vida e o que é morte. Discernir o que é palavra e o que é emoção. Discernir o que é da alma e o que é do espírito. Porque muitos espíritos se levantam neste momento. Por isso que o profeta pregou a mensagem de espíritos sedutores. Ele não explicou, ele nunca pregou a alma sedutora. Ele pregou a almas presas. Mas a alma sedutora não tem um eleito seduzindo o outro. Não tem alma seduzindo outra. Não tem. Tem espíritos sedutores. Tem espíritos seduzindo outros. Não persegue o eleito. A alma não seduz. Se a sua alma é redimida, se a sua alma veio de lá, ela sabe que ela está comigo, nós vamos lá. Na mensagem Coisas Que Hão de Ser, é uma mensagem muito profunda. O eleito não persegue o eleito. A alma não persegue a alma. A alma não seduz a alma. O profeta nunca pregou almas sedutoras. Isso nós devemos frisar. Ele pregou almas prisioneiras, prisionadas. Mas almas sedutoras não. Ele pregou, e ele pregou espíritos sedutores. São personagens que não vieram de lá, caminham junto. Deus chega a ele até aqui no espírito e não chega na alma. Amém? Eu creio que alguma coisa mais o Senhor pode completar nos vossos corações. Amém? Deus abençoe. Palavra. Tenho aqui um exemplo de como deve ser feito. Contudo, você aqui decide, o pastor aqui decide. Outro dia nós separamos aqui o irmão Salomão, que já vinha como evangelista, cooperando a pastor. Ele tem acesso ao púlpito e atribuições aqui ao nosso lado, como pastor.
mas eu não vou ordená-lo ainda diante do plenário. Isto por quê? Porque eu vou dar um tempo. Aliás, eu vou dar um tempo, não. Haverá um tempo para de prova se realmente Deus confirma esse ministério de pastor ao nosso lado. Então, quando ele for realmente pastorear individualmente, pessoalmente, ter um grupo, ter um rebanho, ainda que supostamente nos ajudando, é quando ele será apresentado, confirmado realmente. É um exemplo que eu estou dando, lembrando que Davi recebeu duas unções, né? Então, agora vocês têm a oportunidade de fazer isto que vão fazer de uma forma confiada, uma vez que já fizeram lá na igreja local e está por aí. Essa é a minha parte. É um exemplo que eu estou dando. Né? Amém? Então nós convidamos os pastores que vão fazer a apresentação descer aqui embaixo e chamar os seus ministros. Deve ser feito uma leitura só, né, pastor? O senhor está no ponto aí, pastor? Está no ponto? Pode ler? Pode. Os deveres dos bispos e dos diáconos. Esta é uma palavra fiel. Se alguém deseja o episcopado, excelente obra deseja. Convém, pois, que o bispo seja irrepreensível, marido de uma mulher, vigilante, sóbrio, honesto, hospitaleiro, apto para ensinar. Não dado ao vinho, não espancador, não cobiçoso de torpe ganância, mas moderado, não contencioso, não avarento, que governe bem a sua própria casa, tenha seus filhos em sujeição, com toda a modéstia. Porque, se alguém não sabe governar a sua própria casa, terá cuidado da igreja de Deus? Não neófito, para que, ensoberbecendo-se, não caia na condenação do diabo. Convém também que tenha bom testemunho dos que estão de fora, para que não caia em afronta e no laço do diabo. Para começar, eu tenho aqui o meu irmão Paulo, foi diácono meu mais de uns 12 anos mais ou menos, me auxilia lá em Conchal, cidade distante de 215 quilômetros da minha residência. E eu vou toda semana, uma vez por semana lá. E ele respondia por mim nesse período. Então, o homem tem demonstrado o dom de Deus para... Ele fez coisas que eu até hoje não consegui fazer, é um homem destemido. Eu trabalhei no campo de evangelismo, junto com o irmão Adalto, pastor Adalto aí, em São Paulo, eu trabalhei com ele. Mas eu não sou tão destemido por evangelismo como ele foi, né? Ele evangelizou a cidade de Conchal todinha, de porta em porta, aos domingos. Então, é um homem que temente a Deus e tem uma família exemplar. Então, eu não vi outro
motivo de colocá-lo como pastor auxiliar. Como é que fala? Co-pastor por tempo. Por tempo indeterminado. E no tempo certo, Deus já viu as ovelhas que ele vai pastorear. E eu vou continuar pastoreando a igreja e ele lá ao meu lado. Só que Deus já viu as ovelhas dele, quando elas estão. E ele é destemido. É isso que eu posso dizer do irmão Paulo. Irmão, quer falar alguma coisa, irmão Paulo? Bom dia a toda a igreja, a todos os ministros. Não tem nada que acrescentar, não. Eu não tenho nada. Jesus é quem tem tudo. Que toda honra e glória seja dada a Ele. Eu gostaria de estar aqui nesse momento. Na ordenação local esteve o pastor Wesley Sport. Eu gostaria que ele fizesse favor. Sim. Esteve o pastor Fernando de Godói, ele não está presente. Eu convido o pastor Xisto, José Xisto de Oliveira, para estar aqui também. Esteve também o pastor, não me lembro do momento, Paulo Ariza, não está também no encontro. Eu convidaria o pastor Joel Nintes, se ele está presente, para estar aqui. Houve um esquecimento da minha parte, no mês de março, agora 16, tivemos uma reunião lá, esteve presente o pastor Wesley Portes, o pastor Paulo Ariza e o pastor Fernando Nicolau. Paulo Ariza e Fernando Nicolau se encontram, não vieram aqui, só apenas o Wesley Portes. Então foi, a igreja concordou, juntamente com esses três pastores. Então, creio que eu fiz o segundo. Senhor nosso Deus e Pai, aqui está o teu filho que foi chamado por ti para a tua obra desde antes da fundação do mundo. Nós não estamos concedendo dom a ele. O teu servo profeta diz que apenas é um reconhecimento do dom que abençoa a pessoa. Então, que o Senhor continue ajudando esse irmão a prosseguir, Senhor, na caminhada que o Senhor trouxe até aqui. Que ele possa terminá-la com glória para ti, Senhor. Unja-o mais e mais na palavra, Senhor. Que ele seja um exemplo entre exemplos. É isso que o teu profeta fala para nós, a mensagem sinal. Senhor, queremos, ó Pai, o melhor para o teu povo, Senhor. Por isso, se cabe a nós tomarmos a frente, a direção, que possamos sermos corajosos e fazermos isso, ó Pai. Não estarmos intimidados por nada. Pois segundo a pregação do teu servo, pastor Adalto, ontem, ó Deus, nós temos que ir em frente, ó Pai, não importando o que há ao redor para tentar impedir. Que ninguém impede tua obra, porque o Senhor está dizendo, Senhor, operando eu, quem impedirá? Irmão Paulo, nós te abençoamos nesta hora com as bênçãos celestiais que estão na palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Glória a Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. A Igreja de Trindade tem visto a chamada de Deus para esse ministério de pastor, o evangelista irmão Moisés. Então, nós vamos nesse instante fazer isto, essa consagração, como o irmão Brano ensina. Ele vai chamar quem ele deseja que participe desta consagração na sua vida. Pastor Elias, que é meu pastor, para orar. Pastor Cleomar Borges. Pastor Adalto Matheus Vitória. Pastor Ivaldo Pedro. Pastor Joaquim Gonçalves. Pastor Ivaldo, pastor Cleomar, Senhor nosso Deus, nesta hora tão maravilhosa que vivemos, temos visto os sinais desta chamada. Pai, nós cremos na intercessão e na oração. Equipe este homem, Senhor, com tudo que ele precisa para esta jornada. Com saúde física e espiritual, Senhor, seus filhos e sua esposa, toda a sua casa,
nós oramos que o Senhor o consagre para esta jornada terrena maravilhosa, no nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém, Senhor. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Amém. Irmãos, aqui está o irmão Joaquim Batista de Carvalho, tem nos ajudado e já está com a igreja há 1 ano e meio, ali no estado do Rio de Janeiro, na cidade de Engenheiros Passos, e veio, creio que, o momento de nós reconhecê-lo. Já foi reconhecido diante da igreja, ele já está cuidando autônomo ali, e faltava nós reconhecê-lo aqui diante do plenário, todos os pastores. Ele pode agora pedir mais algum ministro para orar também por ele. Eu gostaria de chamar o pastor Iraci Pedro Antônio, foi o meu primeiro pastor na região. Também o pastor Adil de Souza Sena, né, que foi o segundo. E o pastor Luiz Mendes, que veio no meu coração. Né? O pastor Isaac sendo o meu principal pastor do momento, no nome do Senhor Jesus. Senhor Deus, nosso Pai Celestial, uma excelente coisa nós estamos vendo aqui, Senhor. Pai, aqui está o Teu servo, qual o Senhor tem chamado para se posicionar como Josué, Senhor. Pedimos que o Senhor o abençoe, que o Senhor dê a ele tudo aquilo que ele necessita para ser um verdadeiro ministro, Pai. Que ele possa, Senhor amado, ter a inteligência do Espírito a qual nós ouvimos, e receber, ó Pai amado, querido, a bênção do Senhor, a bênção sacerdotal, ó Pai, para cuidar daquelas almas ali, Senhor, como quem há de apresentar cada uma delas ao Senhor. Dê a ele as qualificações, o caráter de um verdadeiro ministro, ó Pai, que o Espírito do Senhor repouse sobre este ministério, cada dia mais, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Glória a Jesus. Glória a Deus. Amém, Senhor. Glória a Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Deus. Pastor Benjamin. Muito bem, irmãos. O irmão Nilson foi auxiliar nosso há mais de ano. Ele está na igreja que está em Cacoal, nos ajudando ali. E a igreja tem o aceitado, e nós temos visto a aprovação de Deus neste ministério. Ele é um homem consagrado, um homem humilde e muito espiritual. E eu creio que chegou a hora da confirmação. Ele já foi apresentado ali, e já foi também ordenado lá na região, diante da igreja, e agora está aqui para receber esta bênção de todos os ministros. Gostaria de chamar o pastor Norivan Cassiano, pastor Marcos Macedo e o pastor Francisco das Chagas, de Monte Alegre. Bendito Deus, poderoso e eterno Pai, nós estamos diante de um quadro magnífico, Senhor. O profeta disse que esta é a coisa mais sublime que um homem pode desejar. Pedimos que o Senhor abençoe o Teu servo, Senhor. Equipe ele com o equipamento necessário que há um ministro, Pai. Que ele possa arrebanhar com sabedoria, ó Deus, com dignidade, sobre a unção divina, Senhor. E que o amor de Deus, que é sobrenatural, que é sobretudo, possa ungi-lo, Senhor. Que ele possa estar envolvido nisto, ó Pai, para poder se colocar entre duas famílias, Senhor.
e trazê-lo à doçura sob a maneira divina. Equipe ele, Senhor, em nome de Jesus. Ajude a sua família, abençoe sua esposa, seus filhos, o seu lar, ó Pai. Que ele possa ser um exemplo entre os exemplos. Em nome de Jesus, o teu filho amado, nós te pedimos. Amém. Muito bem, os médicos, quando vão para congressos, eles não faltam nenhuma reunião, porque eles têm interesse em discutirem, aprenderem, se aperfeiçoarem. Assim também são os pastores. Eu tenho um pastor, eu confio o púlpito a ele, e ele não está numa reunião como esta. Eu quero saber por que ele não estava. Se não está rico demais, né? Se passou mal, está precisando de ajuda. Qualquer coisa deve estar acontecendo. Então, se é doença, ore por ele, peça oração, vai no hotel, ora. Se é outra coisa, porque essas coisas precisam ser observadas. Elas são observadas de uma forma mais profunda, mais por dentro. Uma palestra desta não pode ser perdida. Amém. Glória a Deus.